Muito bom dia a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo de abertura do mercado europeu. Ontem os índices americanos fecharam então de forma mista, com o Nasdaq a ser o único índice a registrar ganhos, ainda assim ganhos modestos, na ordem do 0,20%. Os restantes índices acabaram por recuar, com o Russell 2000 a ser o mais penalizado, a descer quase 0,5%. Hoje as atenções viram-se então para o discurso de, de banqueiros centrais, Nomeadamente, as declarações de uh, Lagarde uh, do BCE às 15 horas, também de Lane à mesma hora e uh, teremos também declarações de uh, Bauman da Fed e ainda de uh, Ueda, portanto, governador do Banco do Japão, às 21 horas. De resto, teremos também aqui muito importante uh, a decisão de taxa de juros por parte do Banco do Canadá, uh, é esperada então. Uh, um corte de 50 pontos base na taxa, Portanto, será muito importante para os traders de CAD, seguida então do relatório de política monetária, que sairá 45 minutos depois, às 15h30, e também a conferência de imprensa por parte então do BOC. Teremos ainda discursos, não referi há pouco, de uh, Bailey por parte do Banco de Inglaterra às 19h45. Portanto, teremos aqui um dia repleto de discursos de banqueiros uh, centrais no dia de hoje. Uh, teremos ainda uh, no final do dia, às 23 horas os dados do PMI de manufatura e serviços referentes ao mês de outubro na Austrália. Olhando então para o nosso uh, MarketWatch, a ação asiática foi então uma ação uh, positiva. Com uh, o índice Nikkei uh, e, uh, a cair cerca de meio por cento, o Vietnã e o uh, australiano a SX praticamente inalterados e os índices chineses a valorizar então no dia de hoje. A Europa a negociar uh, em terreno misto neste momento. Uh, apenas uh, o IBEX, aliás, negocia uh, no break-even, tudo o resto ligeiramente negativo e os futuros americanos, para já, a perspectiva uma abertura também mista dos respectivos índices, com a NASDAQ, a Russell 2000 e SP500 com ligeiras quedas e o Dow Jones com uma ligeiríssima subida no dia de hoje. Olhando então aqui para o mercado acionista, começando pelo mercado europeu. O DAX segue então aqui numa, numa consolidação, como estamos a ver. Portanto, a tendência de curto prazo é de queda, no entanto, de médio e longo prazo é claramente de subida. E portanto, devemos procurar aqui zonas de entrada compradora no DAX. Poderá ser um pouco mais abaixo, mas para já a tendência de longo prazo é de subida. E no curto prazo, estamos aqui a consolidar então dentro de um range. Vamos ver em que direção é que este range será então quebrado. O IBEX mantém-se aqui perto da resistência dos 12 mil pontos. Para já sem uh, conseguir ultrapassar a mesma, portanto acredito que não deva conseguir ultrapassar a primeira, deverá corrigir ou consolidar em torno uh, destes valores. Em relação aqui uh, ao CAC, também em queda no dia de hoje, também. Depois do falso breakout aqui feito em setembro, acabou por voltar para trás, consolida então nesta zona. Temos também um FTSE em queda no dia de hoje, portanto, também fez aqui um breakout deste range um, em meados deste mês de outubro, mas reintegrou então o range e o Orostock 50 também, à semelhança do IBEX, com uma resistência aqui muito forte para já não conseguir ultrapassar a mesma e mantém-se aqui então a negociar abaixo então, dos 5.000. Uh, e 90 pontos, só quebrando esta resistência em alta poderá dar aqui um ponto de entrada uh, no médio prazo olhando agora então para uh, o mercado americano começando aqui pelo SP500 Reparem aqui no gráfico horário, uh, o SP500 está a negociar um range. Reparem também aqui no passado negociou num range e esse range depois foi quebrado em alta e deu origem a este movimento fortíssimo. Aqui poderá acontecer a mesma coisa, portanto, para já estamos aqui a meio do range, entre o limite inferior e o limite superior, portanto, em terra de ninguém. Uh, e isso poderá significar tanto subidas como quedas no SP500. Para já, devemos aguardar então por uh, novos sinais técnicos. O Nasdaq. ontem então aqui a subir conforme referi, foi o único índice que acabou por recuperar aqui mais perto do final da sessão, neste momento a cair um pouco está perto aqui então dos valores registrados em julho poderá ainda subir aqui até aos 20.900 pontos Dow Jones também aqui a corrigir, atenção que este suporte é muito importante no curto prazo quebrar este suporte poderá prolongar um pouco mais as quedas e temos também que o Russell 2000 a reagir em baixa na resistência dos 2.300 pontos e poderá aqui videstar este mínimo relativo de 2193. Em relação ao VIX, mantém-se aqui estável, ancorado, uh, na zona dos 18 pontos, entre os 18 e 850 aproximadamente. Olhando então para o mercado de Commodities, começando então pelos notórios preciosos, uh, a prata está aqui quase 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 a atingir o target teórico resultante da quebra do canal, portanto aqui nos 35.10, está muito próximo desse target, uh, o ouro também continua a fazer novos máximos históricos, ainda uh, esta manhã fez aqui um novo máximo, agora corrigiu um pouco, olhando para as agrícolas, a soja muito perto de vir a outra vez aqui o suporte dos 960, café também parece estar aqui a negociar um canal, como já havíamos visto. milho também aqui a é cair um pouco o trigo também o açúcar também a negociar dentro de um canal portanto se o canal for quebrado em alta poderá ser interessante para comprar o target teórico deste canal é de cerca de uh, 1,40 dólar e 40. e os metais industriais para já em queda portanto cobre em queda níquel em queda uh, zinco uh, a consolidar e uh, alumínio aqui também a consolidar dentro do range apesar nos últimos dias tem vindo aqui a subir com alguma força olhando para as energéticas. O gás natural mantém-se aqui então a testar a linha de tendência, portanto não confirmou ainda a quebra da mesma. Se confirmar a quebra, poderá dar aqui um ponto de entrada, mas também pode ser visto como um ponto de short precisamente para testar a linha de tendência. Portanto, esta zona aqui é uma zona muito interessante, devemos esperar sempre pelo fecho da vela diária para confirmar ou a rejeição ou o breakout da mesma. E em relação ao petróleo, para já, hoje a abrir em queda, depois da forte subida de ontem, e continua então a sua correção uh, em direção ao mínimo relativo feito no dia de ontem na zona dos 70.40. Olhando para o mercado de Forex, conseguimos ver aqui no nosso heatmap que uh, o dólar é uma das moedas mais fortes no dia de hoje. Libra também muito forte, euro também bastante forte. E depois temos do lado CAD também. Portanto, eu diria que CAD, Libra e Dólar, as moedas mais fortes, e do lado das mais fracas temos aqui Uh, o Yen, moeda japonesa, e também o AUD e o NZD. Olhando para a parte gráfica, o dólar index então continua a sua recuperação fortíssima, já vai aqui acima dos 104, deverá encontrar agora o próximo máximo relativo nos 104,50, e isso está a levar aqui o euro dólar então a fazer novos mínimos, Cable também uh, em queda, já está abaixo dos 1,30. E também os pares com um, o AUD e o NZD também em queda. Reparem aqui o AUD que quebrou este range que havíamos falado aqui há dias atrás. Quebrou, aliás, este canal, peço desculpa. E uh, o target teórico, se não foi atingido, está quase, quase a ser. Vamos confirmar aqui. É, ainda não foi atingido, portanto, deverá vir aqui para a zona dos 64,43 aproximadamente. Uh, o NZD-USD também aqui em grande queda, como estamos a ver, uh, próximo agora dos 60 cêntimos. Uh, o yen continua a perder muita força, sobretudo aqui em relação à Libra. Reparem, Libra yen já aproximar-se dos 199 e dólar yen também super forte uh, nos 152,70 e poderá uh, também em breve suscitar preocupações e eventualmente intervenções por parte do Banco Central japonês. Recordar também que o EDA irá discursar hoje no final do dia. Em relação ao CAD. Hoje estará em destaque, portanto teremos decisão de taxa de juros, é esperado um corte de 50 pontos base, conforme já referi. Portanto, EuroCAD e DollarCAD serão uh, pares cambiais em destaque e o Franco Suíço, em relação ao Euro, muito lateral e o dólar Franco Suíço continua a disparar. Deverá vir aqui a estar o máximo de dia 15 de agosto nos 87,40 aproximadamente. Por último, no mercado de criptomoedas o sentimento é negativo no dia de hoje. A Bitcoin cai cerca de 1,5% para os 66.500 dólares. Ficamos então por aqui. Um bom resto de dia a todos e bons negócios.